Trabalho de hoje, colocação da pia, instalação do sifão, torneira. Vamos deixar concluído para o cliente. Aqui a parte que vai na parede, vou colocar o PU para poder ajudar a fixar, e aqui na parte superior onde vai a pia.
Thank you.
Geralmente eu deixo nessa posição, encostar de um quarto de volta, para quando firmar ela chegar na posição e ficar firme. Thank you.
Valeu, meus queridos. Até a próxima. Fica com Deus. Valeu. Deixa aquele like. Compartilha com os amigos. Até a próxima.